sou Thiago Leifert, apostos, preparado para mais uma transmissão virtual ao lado de Caio Ribeiro. Tamo junto, Thiagão. A bola vai rolar e eu quero muito ver o que vai acontecer. Hoje tem Paris Saint-Germain contra Mônaco. Thiago, acho que é uma oportunidade única de um time fraco, modesto, levantar o troféu diante de um gigante. Isso pode fazer toda a diferença. No meio de campo do time, o Caio Ribeiro vai dizer o que espera do jogador. Muita participação, se movimentar, ajudar na marcação e na armação de jogadas. Tem que dar o recado desde o primeiro jogo já. O time comprou um novo lateral, Caio Ribeiro. Ele vai para o jogo hoje. E pode servir como desafogo para a equipe, Thiago. E tá aí o time do Paris Saint-Germain para hoje. E eles entram no 4-3-3 convencional, com pontas abertas, esquema que cria siglas como MSN, BBC e outras por aí. Eu gosto muito. Cria muitas opções de jogada pelas laterais. É assim que o futebol tem que ser. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Pessoal, segura a onda aí que o jogo tá no começo ainda. Falcão Garcia. Lemar cruzou pro... Tira de soco para afastar o cruzamento. Ô, Caioba, dando uma olhada nesses primeiros minutos aí, tem alguma camisa que tá pesando mais aí, você tá sentindo? Tô sentindo as duas equipes muito à vontade em campo, Thiago. Vai ser um jogo de iguais. A tradição hoje não vai falar tão alto, não. Vai, Neymar, guarda essa! Parou, impedimento marcado e que coragem do assistente nessa, hein? Mota, devolveu rapidinho. Thiago Mota. Neymar com ela, vai pra cima deles, Neymar. Pra passar a frente no placar, não pode perder. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol pra abrir o placar logo no começo do jogo. Pra desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Precisão cirúrgica para colocar a bola lá no alto, belo gol. Teve coragem, porque podia ter explodido no travessão, mas foi muito bem no lance. O Paris Saint-Germain tomou a frente no placar. Vem Neymar no comando do ataque. Bola enfiada, tá livre para avançar. Olha que batida bem colocada lá no meio da arquibancada, um horror. Não ajeitou o corpo antes de bater na bola e o resultado só podia ser esse mesmo. Foi uma finalização ruim. Verratti. Thiago Mota. Urzawa. Vai pintando uma boa jogada por aqui. E a defesa acabou com a festa. Sid B. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Lemar. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Desarme feito. Bola enfiada que pode levar perigo. Bola cruzada na 5. E aí cruzou no colo do goleiro. Ficou fácil. Marcos Lopes. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Perdeu a bola nessa dividida.
bola passada para o lado. Neymar com ela, vai para cima, Neymar. Enxergou o Cavani, cruzou. Marcos Lopes. Falcão Garcia. A arrancada é boa e pode. A arrancada com a bola. Marcos Lopes. Falcão Garcia. Bola com a defesa agora. Mota. Vem Neymar carregando a bola. Corte feito. Falcão Garcia. Mota. Krychowiak. Dani Alves. Vai Neymar puxando o ataque. Krychowiak. Opa, eles já perderam a bola. Pressão perigosa por ali. Bola enfiada com açúcar. Cruzou para confusão. Foi de cabeça para tentar achar um companheiro. E o outro time pega a bola. Neymar com ela. Vai para cima deles, Neymar. Tá confirmado o lateral para o PSG cobrar. Neymar. Kurzawa. Verratti. Neymar. Que belo chute. Aí fica fácil pro goleiro. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Sid B. Tocou na medida. Bateu de cabeça e guardou. Subiu no andar certo. Meteu a cabeça na bola. Belo gol. Um cabeceio fantástico. Devem ter ensaiado essa jogada até não poder mais. Finalização de prima. Direto pro fundo da caixinha. Golaço. Ele arriscou de primeira e mandou muito bem. Golaço. Kurzawa. Tá um monstro passando a bola hoje. Não erra. Vem Neymar no comando do ataque. Thiago Mota. Dividida e a bola ficou livrinha ali. O jogo terá 2 minutos de acréscimo. Krychowiak. Mota. E ele se manda pro ataque com a bola. Cruzamento do Neymar. Tocou na trave e é gol. Morrer lá dentro. E se tocou na trave antes de entrar, claro que não dava pro goleirão chegar. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. O Paris Saint-Germain vai vencendo o jogo por aqui. Marcos Lopes. O primeiro tempo do time no Trofé de Champion tá aprovado, Caio Ribeiro, ou não? Gostei muito, Thiagão. Principalmente porque é começo de temporada. Todo mundo ainda tá longe do ritmo ideal. Começa o segundo tempo, 45 minutos pra gente ver a volta olímpica. O jogo vai ficar ainda mais nervoso a partir de agora. Kurzawa. Vamos ficar de olho nesse ataque.
Krychowia. Neymar. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Falcão Garcia. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Bola cruzada na área. A defesa foi bem para afastar. Vai com tudo para cima da defesa. Bom golo. Ele levanta a cabeça, pode cruzar. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. A tentativa era de uma batida colocada, passou longe. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum. Simples assim. Krychowia. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Chegada milimétrica na área. Devolveu rapidinho. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. E a defesa acabou com a festa. Tem um desvio por ali. Lateral. Olha, acho que até a torcida adversária vai aplaudir o cara na saída do gramado. Jogou demais hoje. Atuação irretocável, Thiago. E acho que só saiu por algum problema físico, porque tecnicamente... Lance perigoso. Vai pra... Bando, travessão, que perigo! Bateu na bola com muita consciência, Thiago, colocadinha. Exagerou só um pouquinho na força e acabou mandando por cima. Boa tabelinha. Lemar. Pintar ataque perigoso. A indecisão da defesa facilitou as coisas. Mesmo com o resultado favorável, o técnico mexeu no time. Escanteio para dentro da área. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Pastore. Urzawa. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Bola aberta na lateral. Sid B. Desarme feito. Pastore. Dizem que o Mônaco fez uma proposta enorme, Caio, recentemente. Pois é, Tiagão. Vamos ver se a proposta é quente e se o clube vai aceitar. Perdeu a posse de bola. Cruzou a bola para trás. Boa defesa, sem rebote. O juiz... Falta marcada. Vai vir cartão? O tempo vai passando e o técnico vai tentando o que dá para melhorar o placar. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Pode pitar o gol do Draxler. Boa defesa do goleiro. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. João Moutinho. Cavani. Krychowia. Uma tabelinha das antigas. Neymar. Chegou firme a defesa. Glick. João Moutinho. Vai muito bem e fica com a bola. Draxler.
Que bola enfiada pelo Cavani. Bola enfiada no capricho para ele. Neymar! Gol, gol, gol! E a vantagem só aumenta, tá começando a ficar feio. Esse gol parecia só questão de tempo, Caio, e saiu mesmo. O time tem mais volume de jogo, Thiagão. Tá criando muito mais oportunidades. Espero que não diminua o ritmo agora. ...36 minutos de jogo, só faltam 9. Lemar. Falcão Garcia. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Marcos Lopes. Ganha apoio por ali, já pode soltar a bola. Vai pro gol. E a bola bate por último no jogador de defesa, escanteio. Mais um atacante em campo, Caio. Será que vai dar certo isso aí? Olha, Thiago, a reação só vai vir com paciência. Não adianta atacar de maneira desordenada e sofrer um gol no contra-ataque. Pastore. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Olha o Neymar ali no meio. A defesa afastou mal, o perigo continua. Verratti. Kurzawa. Tá sem marcação e ele vai avançando. Tá marcado escanteio pro Paris Saint-Germain. E vem jogador descansado por aí. Cobrança de escanteio do Neymar. Neymar, pode pintar o gol do Draxler. E é gol! Gol! Aí é pra consagrar o treinador. O cara veio do banco e marcou o gol. E vamos falar a verdade, só teve um time em campo hoje, do primeiro ao último minuto. Hora do replay do gol do PSG. Mais um belo cruzamento dele lá pela direita, mais um gol. Ele é um especialista nesse tipo de bola, Thiagão. Consegue achar muito bem os seus companheiros. Uma finalização precisa que me lembrou muito você, Caio Ribeiro. Você é meu amigo, Thiagão. A gente tem que enaltecer o coletivo, a construção da jogada que foi muito bem feita desde o início. O juizão coloca ponto final no jogo de hoje. E olha que beleza de imagem, Caio. Depois de tanto esforço, o time está perfilado junto com a taça. Suaram a camisa para chegar até aqui e conseguiram. Esse é o grande prêmio, Thiagão. Muito merecido. Você vê aí a fila dos jogadores. Vão se encaminhando para o pódio. Porque a taça já está ali. Está esperando. Para ser erguida. Eles vão se aproximando. Pulando, se arrumando em volta dela. Vai chegar o grande momento que o torcedor tanto espera. O estádio está cheio ainda. Vamos lá, olha os campeões aí. Um título muito importante para eles. Eles pulam, celebram com o papel picado, com fogo, como eles merecem. Imagens que vão rodar o mundo. Chegando ali no meio de campo para caprichar e tirar uma foto bonita com o título, Caio. Olha que bacana, Thiagão. Todo mundo junto, todo mundo perfilado, dando aquele tapa no gel, todo mundo garantindo aquele sorriso da foto. Lemar cruzou por... Tira,